E aí galera, sejam bem-vindos ao canal Dub Miniaturas. Eu sou o Murilo e se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva, ative o sininho, deixe seu like e seu comentário que eu vou estar lá respondendo vocês assim que possível. No vídeo de hoje, recebemos um presente da loja Automobile Miniaturas e eu vou mostrar tudo para vocês, então fique com o vídeo. E aí galera, vamos mostrar aqui pra vocês qual foi a miniatura que chegou pra gente. Presentinho da Automobile Miniaturas. Vamos abrir aqui pra ver o que, que é. Ah, mandaram pra gente de presente essas duas lindas miniaturas. Na escala 1:18. Muito bem embaladas. São duas miniaturas. Uma é a BMW S1000RR, BMWzinha, motinho. E a outra é a Hornet 600.